vai ganhar, por um olho, tu vai ganhar, eu vou saber uma. Fica mal lá, não tem que mal lá, não tem que mal lá. Que rapaz, Jujô? Começa às 6h30. Clássico do campeonato de primeira divisão de Guiné-Bissau. Nesse próprio campo, que a gente não conseguiu levar esse jogo de trás para o variante. Então, continuo até nesse momento do jogo. E que a gente implementa esse futebol. Jogo 0 a 0. Vou falar só na comunidade, para a qualidade de imagem que gostamos de ser. Benfica continua na troca de bola. Grande chute do Delfim. Esse Delfim é antigo jogador de futebol do Brasil. Um grande time. Essa imagem de que conhecia o jogo. Cantumo gastando e conseguir. Cantumo tendo tudo. E tenho tudo, mas foi lento no jogo. Bem, fiquei acabando de jogar a bola, enxergar a bola. Nesse momento, adeptos já estão muito revoltados, no campo do San Antonio de Goz. Cruzamento do Guilherme, Jojo na quadra de guarda-redes, vira uma grande oportunidade de abrir o placar. No minuto 21 de jogo, Jojo recebeu um bom cruzamento
Sim, lá para Doni. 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 Benfica, flanqueia a bola tudo para Moutinho. Árbitro e pita falta, livre, muito perigoso. Lá no meio do ataque de tudo. Perto grande área do futebol do Lindo. Gol. Gol. Benfica marca gol nos 28 minutos. Primeiro do livre para cobrar para Kennedy. Golo, continua sem a abrir, 1-0, nos 28 minutos da primeira parte. E marca Kennedy. Continua sem a bola. Rosato. Sanantiri, neste momento, para 1-0. O gol marcado no 28 minutos. O Benfica está em ganhar de jogo. Xavi tira tudo para a Beleza. Bola na Mônica Guerreiro. Conseguir sair nessa zona de pressão, mais um dia. Se não vamos falar, Benfica está na divã massa, sei lá, de direito. Bola na mão de Campo. Benfica está na divã massa, sei lá, de direito, para cima do Mursinho. Mais um Biasa, o Dramani e o Juju na minha jogada, mais 10 Biasa, bola com o Santiago. Kennedy flanque a bola tudo para o número 9, David, sobra a lama, Thiago melhor, Suti, Natal, Juju. Um coi fazia defesa. E lança também um jogador para o aquecimento, um jogador que está para o Benfica de Bissau, para o Futebol Clube de Cantum. Ocasiões soberanas de fazer gol, onde ampliou o marcador e ia conseguir finalizar.
jogo e termina a primeira parte 1-0. OneXBet. Desfrute de sensações incríveis. Uma torrente de emoções. O fluir da adrenalina. OneXBet. Apostas para todos os gostos. Utilize o código promocional e obtenha um bónus de 200% agora mesmo. Para Jojo. Jojo é que eu consegui receber a bola direito. Olá para Calilo. Calilo com bola ainda. Como eu falei na primeira parte, nós estamos na cabine da imprensa, ou cabine que cada um tem condição para fazer transmissão e nem para quase um ser humano está ali para transmitir o jogo. Mas é uma fase para bem de canto, para bem de futebol de Guiné-Bissau. Isto é ouvido totalmente. É futebol clube de canto, é 50. E o jogador que pistado para a própria Benfica de Bissau. E o aluno pisado me disse que ele estava a futebol do Rio de Janeiro. Expulsado, Bless. O aluno do futebol do Rio de Janeiro expulsado. Num lance que nunca percebi bem se árbitro pita falta e árbitro que deu cartão no momento, depois Kleiner e Chamal, com Drey Chamal e Papel Qual, não conseguiu que Kleiner bebeu árbitro e acabou com a expulsa lateral esquerdo do futebol clube de Canjum, Bless. Expulsaram o Canjunga, expulsaram a Luna dos minutos da segunda parte. Jogo separado no momento. Lançamento. Então, o capitão me falta e lançamento. Então, não sei se fica cá contigo. Mas o Aruna do futebol clube do Canjunga está na Choninha, que expulsaram o Bless e que conseguiu acreditar. Não sei perceber bem o que é que passa. Sou árbitro ou equipa de arbitragem do clube, explica a situação. Jogo e prosseguir. É jogador Bless e continua de chorar ainda. Pouquinho fazer cruzamento e que tem ninguém. Cachumbo é pelo menos o nome desse mundo. Um boi tira tudo para. Fraco, o Canjunga tem um lance muito perigoso.
foi de tudo para frente. Jujó com bola, nesse momento o Jujó está na fase lateral esquerda. Xavi. Chute de Xavi para fora. Benfica no ataque. Número 9. Bola para fora. Bola para Carinho, Carinho me tira tudo para Sadio Mane. Carinho na jogada e Dante a favor se toca no Carinho. Dico em frente a tudo para conseguir. Thiago com a bola. Thiago e tira para o número 9. Na disputa com Silá. Silá e dá para Tungo. Tungo e Frank Alba Calino. Xavi, Xavi tem a lâmina. Aí fica a bola, Moutinho. Cantinho 0, ou Benfica 1, Cantinho 0. Esse aqui é o resultado do jogo. Cantinho perde 1 a 0 frente à Benfica Divisão, na estado Lino Correia, e marca Kennedy no minuto 28 da primeira parte, através de um grande livro. Cantinho perde e Cantinho perde e se liderança a Benfica neste momento.